saindo do pátio de Mussum.
Eu não boto muita fé nisso aí não. Não é? Não. Viaduto 3, esse é o que é impressionante. Muito bonito, uma visão espetacular. As solenidades lá embaixo, comemoração a. Comemoração ao aniversário dos. Exército da construção desse trecho ferroviário. Está o nosso trem, olha a altura disso. Boa tarde, conseguimos chegar em Busco. É de volta às 8, pela 3 da tarde. Temperatura que deu hoje no tornado, entramos estressados, no primeiro bar que apareceu, sentamos uma cerveja, por favor. Eu estava fardado. Só quanto agora? Exatamente. Se tirar a luz. Background. Tirar um pouco a luz do fundo. Background. Até fechar o.